Ari, Ada, what are you doing? G, Olive, what are you doing? Promise not to drop me? Only a fool would drop a girl like you. Is that dick good? Yes, kid. How good is that dick? Oh, how good is that dick, bitch? Life or bath, the dry cat. Life! Oh, I'm sorry. Saigi, accident. Why are you bleeding? Is that not soup? That was a love potion. It was a love potion? Yeah, it was- AH! Miss Ogle, I got a new friend for you. Friends? Abby, I'm gonna leave you and Abby to get along, okay? Let me take a bath for a second. Udon to take my Oreo. Ha ha ha!
I'm gonna go to the bathroom.
Murieron tres alumnos. ¿Qué tiene? ¿Cómo qué? ¿Qué tiene? Estúpido monstruo come galletas porque mataste a dos alumnos. ¿Por qué quise? No me jodas, ya habíamos hablado de esto, no puedes matar alumnos, nada más porque sí. ¿Fue por el bien de la sociedad? ¿Uno reprobó la materia y la otra me vio castigando al que reprobó la materia? Yo lo veo razonable. Grace, no la otra, la mató a... Tú cállate de mí, no recuerdo haber pedido tu opinión, y retomando, gata superdesarrollada, no puedes matar alumnos. ¿Y qué vas a hacer para impedirlo? Mira qué voy a hacer. No espera, hija de puta, con eso no se juega. Wake up, you're 15 minutes late for school. No! Good morning, class. So how is everyone doing today? That's wonderful to hear. Who is excited to learn? Can I use the bathroom? Wait, but before we start this lesson, how is everyone's summer? Can you shut up? Yo, do you need help finding your class? Yeah, do you know where room 69 is? Okay, so you go down the hallway, go left, and then turn right, do a 360, go 500 feet that way, go up and then down, go take a left diagonal, go right, and go back down. Sorry I'm late, teacher. I just got lost. You're in the wrong classroom. Durante a animação, dá pra notar que eles incomodam ela durante duas aulas, e isso realmente culmina na reprovação dela. Quando Claire tava nos corredores, Miss Bloom mostra o F dela, e assim a correria começa. Durante a fuga dela, ela ainda vai dar de cara com a Miss Circle e Miss Tavel. Sim, a Claire repetiu em três matérias por conta dos bullies. Quando as professoras encurralam ela e estão prontas pra matar ela, Henry aparece segurando o compasso que ceifaria Claire. Nessa hora, o Henry olha pra Claire e manda ela correr, e ele fica pra trás atrasando as professoras. Nessa correria, tentando achar uma saída, a Claire acaba achando a sala que o Abby se escondeu. A gente sabe que ele morreu. Mas lembram da Lana, que foi atrás e presenciou tudo? A Claire acaba encontrando a mesma sala, e a gente não sabia, mas a Lana foi morta também. A essa altura do campeonato, os Boilers já sabiam que a Claire estava sendo caçada, e eles já colocaram a mensagem de saída na porta da hélice. E é depois de ver essa cena que a Claire acaba achando a tal porta falsa. E ela abre. Nessa hora, todas as professoras temem do que pode acontecer. Nessa parte, eu vou explicar exatamente o que acontece no vídeo e depois eu dou uma teoria, beleza? Beleza.